Falando de moda aqui na Louvre, em Ribeirão Preto, e hoje nós vamos trazer o tema Outubro Rosa. Esse tema tão importante, eu tô aqui com a Mames para falar do Outubro Rosa, que é tão importante ser lembrado e ser falado. Com certeza, muito importante para todas nós mulheres, e a Louvre não poderia deixar de entrar e de abordar esse tema de extrema importância para que a gente tenha consciência e se cuide. Vou começar contando uma grande novidade, que nós vamos ter um coquetel de lançamento com as roupas rosas do Outubro Rosa. Vai ser no dia 18 de outubro, na terça-feira, a partir das 16 horas, aqui na Louvre. É um coquetel que vai falar do Outubro Rosa e vai ter um grande presente para todas vocês. Olha lá, hora então de brindar e comemorar aqui na Louvre. Vamos começar então falando, por exemplo. Eu vi que você trouxe vários tons. Aqui, um macacão lindíssimo, é, é no linho? Exatamente, esse é linho, mostrando, né, Lelinha, que ele vem desde os tons muito diferentes até os modelos também, tanto casual como mais chique. Esse aqui é um vestido. Exatamente. Esse já é um vestido, olha um vestido curto, mas um vestido mais chique, em organza. Veja você, o macacão era tão casual e esse já é um vestido chique, sofisticado. E aqui a gente tem a calça, por exemplo, você vê que os tons de rosa ele aparece em Calças, shorts, vestido, macacão, quer dizer, ele vem com tudo uma tendência forte. Uma tendência muito forte, não só nos modelos, nas cores e nas texturas também. Relembrando, no dia 18 de outubro teremos o nosso coquetel aqui na Louvre, comemorando o Outubro Rosa. Esperamos por todos vocês a partir das 16 horas. Aqui na Louvre, em Ribeirão Preto, na rua João Penteado, esquina com a São José.